Você já ouviu uma orquestra tocar uma música com os naipes separadamente? Hoje ouviremos a música Eine kleine Nachtmusik de Wolfgang Amadeus Mozart, a Pequena Serenata Noturna, de um modo diferente. Ouviremos agora o naipe do contrabaixo e violoncelos. Agora preste atenção no naipe das violas. Em seguida, ouviremos o naipe dos segundos violinos. Ouviremos agora o naipe dos primeiros violinos, que normalmente tocam a melodia principal. Antes de ouvirmos toda a orquestra tocando, ouviremos todos os instrumentos menos o naipe dos primeiros violinos. Por fim, todos os instrumentos juntos.